Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais um episódio da Consultoria Gratuita, que nada mais é do que uma live que eu faço no meu Instagram toda quarta-feira, às 19 horas, onde eu presto realmente uma consultoria de forma 100% gratuita. Então eu dou uma boa noite para quem tá ao vivo aqui comigo e para quem está assistindo, porventura, a gravação desse episódio. Eu dou um muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, não sei exatamente que horário tu tá assistindo. Mas se tu não tá ao vivo aqui comigo hoje, tem essa próxima oportunidade na próxima quarta-feira, 19 horas. Qual o pedido que eu vou fazer aqui para a galera que está ao vivo comigo aqui embaixo nos comentários aqui no Instagram? Manda suas dúvidas, manda as tuas perguntas que eu vou pegar uma a uma na ordem sequencial. Se tu ainda não me conhece, muito prazer. O meu nome é Vinícius Marinho e eu sou criador do Método Investidor Sempre em Alta. Vamos lá, já vou começando com a primeira pergunta que eu vejo aqui. Chicão, o que acha dessa subida da VVAR 3 da ação da Via Varejo? O que acontece, né? Eu não analiso um investimento por uma alta ou por uma queda do investimento. Poxa, eu devo investir numa ação que já subiu, que vem subindo bastante, ou eu devo investir em uma ação que, poxa, aquela que mais se desvalorizou e agora ela está descontada, está barata? Na verdade, não tem nada a ver, nada a ver com isso. O meu processo de investimento, a minha análise para eu investir, decidir investir ou não numa ação, não tem nada a ver com rentabilidade. Para eu decidir comprar uma ação, eu não estou nem aí para a rentabilidade que ela teve. Para eu decidir vender uma ação, eu não estou nem aí para a rentabilidade, seja positiva ou negativa, que ela teve. Isso não importa. O que, que importa para eu tomar uma decisão de investir ou não em uma ação? O fundamento. O que, que é isso, fundamento? O que é uma ação? Uma ação nada mais é do que uma parte de uma empresa. Então, na verdade, a gente não está negociando um negocinho que pisca um monte de preço diferente. A gente está negociando empresas. No momento que eu compro uma ação, eu me torno um sócio daquela empresa. Então, faz sentido analisar o preço daquilo somente, exclusivamente, ou tem que analisar o negócio em si? Poxa, eu tenho que analisar o negócio. Se eu vou comprar um sapato. Eu analiso o sapato e aí um dos critérios que eu uso é o preço, o outro é a qualidade do sapato, etc e tal. Mas eu analiso primeiro o sapato. Eu não vou comprar um sapato é, só pelo preço. Se o sapato for péssimo, por exemplo, no inverno eu não vou comprar um sapato que é todo furadinho só porque é barato. Não, ele tem que ter a qualidade que eu espero, certo? Então, quando eu vou investir numa ação é exatamente a mesma coisa. Eu analiso o fundamento do negócio. Eu vejo sim o preço daquela ação. Mas eu não analiso quanto que teve de rentabilidade, seja positiva ou negativa, nos últimos meses. Então, o que eu acho dessa subida da ação da Via Varejo? Sinceramente, eu não acho nada, tá? Porque, o que, que eu faria? Independente de subida ou descida, se eu quero, se eu tô cogitando, se eu estou pensando em investir em uma ação, eu vou analisar aquela ação. Esse, isso é o que eu vou fazer, eu vou analisar a ação. O que subiu, o que já caiu, não importa. Nem para eu vender uma ação nem para eu comprar nem para eu vender certo então tem que fazer análise não tem como fugir disso tá o que subiu o que caiu isso não é relevante tá bom Marcos Vinícius utilizei o método ensinado no curso no programa investidor sempre em alta e achei a ação da Ambev uma boa o que acha tem que analisar Marcos se tu fez a análise conforme está no passo a passo do módulo multiplicar onde eu mostro lá a aula prática de como analisar ações, mostro com a tela do computador. Se tu fez aquele processo e passou, manda bala, certo? O método é este daí. Tatiana Rocha, o que você acha de investir na taxa Selic nesse momento? Vamos lá, não tem como investir na taxa Selic. Acredito que tu te refira a Tesouro Selic, né? a um dos três tipos de títulos públicos que existem. E aí, o que, que acontece? Esse é o investimento mais seguro, mais conservador que existe no nosso país. tá? Por isso, existe uma, uma coisa chamada tripé impossível. Trindade Impossível, perdão. Trindade Impossível. Quem entrou nessa turma do programa Investidor Sempre em Alta, que eu fechei a turma alguns dias atrás, é, deve estar tá passando por essas aulas agora. O que, que é a trindade impossível? Não existe no mundo um investimento que tenha alta rentabilidade alto nível de segurança e alta liquidez. O que, que significa isso? Alta rentabilidade a gente sabe o que é, altíssima rentabilidade. Alto nível de segurança é a possibilidade de eu perder dinheiro. Então, quanto maior o nível de segurança, menor a possibilidade de eu perder dinheiro. Quanto maior o risco, ou seja, menor, menor é a minha segurança. Maior é a possibilidade de eu perder dinheiro. Possibilidade, não probabilidade, simplesmente possibilidade. O que é liquidez? Liquidez é a velocidade com que eu consigo transformar o meu investimento em dinheiro. Então eu não consigo em nenhum investimento essas três coisas. Por isso que cada investimento eu tenho que ter um objetivo em investir em cada coisa. Por exemplo, é, Vinícius, qual é o teu objetivo investindo em ações? Ah, é ganhar dinheiro. Qual é o teu objetivo investindo em fundos imobiliários? É ganhar dinheiro. Qual é o teu objetivo investindo em títulos públicos? Ganhar dinheiro? Poxa, na verdade eu não tenho objetivo nenhum nesse caso. Então, o que acontece? Quando que eu consigo montar uma carteira de investimentos? Que isso é o que todo investidor deve fazer. Porque se eu invisto somente em um investimento, o que, que eu estou fazendo? Eu estou sendo um investidor de esperança, eu não estou sendo um investidor sempre em alta. Se eu invisto somente em um investimento, eu acho que aquilo ali é a melhor opção. Só que eu tenho que entender que, na verdade, eu não sei se aquela é a melhor opção. Eu não sei o que vai acontecer no futuro. E não é porque vem subindo ou vem caindo que vai continuar ou subindo ou caindo. Então cada investimento tem um objetivo. Por exemplo, o Tesouro Selic ou o fundo DI do tipo simples com taxa zero de administração, que é uma alternativa mais barata e ligeiramente mais rentável que o Tesouro Selic. Esses investimentos, eles me dão o quê? Alta liquidez, ou seja, eu consigo transformar rapidamente o meu investimento em dinheiro. Eles me dão alta segurança. E aí, o que acontece? Lembra da Trindade Impossível? Eu tenho dois fatores altos. Um deles vai ter que ser baixo. A rentabilidade vai ser baixa. Então, o Tesouro Selic ou qualquer outro investimento atrelado à taxa Selic, ele vai ser uma boa alternativa se eu tenho o objetivo de colocar, por exemplo, investir nele o dinheiro que eu tenho para minha reserva de liquidez. Investir nele um dinheiro que eu tenho para minha reserva de oportunidade. Poxa, eu quero deixar um dinheiro ali rendendo a uma taxa baixa mesmo para eu usar no momento em que possivelmente eu precise por causa de uma doença na família, porque pode uma emergência acontecer, eu posso ser demitido ou meu negócio pode começar a ir mal, pode começar a enfrentar uma turbulência, eu não conseguir vender tanto, enfim... Algo pode acontecer e talvez tu precise de dinheiro. Então, o primeiro passo a todo investidor é ter essa tranquilidade no curto prazo, formando a sua reserva de liquidez. Então, esse investimento vai ser interessante. Por quê? Porque tu precisa de alta liquidez. Tem como, por exemplo, surgir uma doença na família, tu precisa de dinheiro, dizer, ô oh, doença, espera um pouquinho, as ações estão caindo agora, eu está investindo somente em ações, espera só uns nove meses nove meses mais ou menos que aí a bolsa deve voltar a subir em nove meses não tem como a doença não vai esperar então tu vai precisar desse dinheiro então nesse caso o teu olho não tem que estar tá na rentabilidade o teu olho tem que estar tá na liquidez e na segurança depois que tu rompe essa etapa aí tu começa a investir com foco na tua rentabilidade então para investimentos focados em reserva de liquidez caixa reserva de oportunidade ok maravilha agora para eu investir com foco no longo prazo, onde eu posso ter rentabilidades muito maiores, se eu combinar de forma eficiente meus investimentos, aí não faz sentido nenhum. Então é só para esse dinheiro que eu tenho que formar minhas reservas e pronto. Formei minhas reservas, aí eu vou formar uma carteira de investimentos de forma que eu consiga lucrar. Primeiro, minha primeira preocupação blindar meu patrimônio das quedas da bolsa e lucrar tanto nas altas quanto nas quedas, independente da direção da bolsa. Senão a gente está sendo. Investidor da Esperança. Rodrigo Luiz, sabemos que existem setores mais difíceis de serem analisados. Quais setores investidores sempre em alta não investem? Maravilha, Rodrigo, ótima pergunta. E setores de ações, acredito que seja, né? Mas vamos lá. Na verdade, quais setores os investidores sempre em alta não investem? São justamente nos setores mais difíceis de serem analisados. Porque na verdade é o que acontece, né? Vamos pensar no maior investidor do mundo, o Warren Buffett. O que o Warren Buffett diz? Qual é, a, qual é o pressuposto básico do Warren Buffett? Ele só investe em empresas de fácil entendimento. Se tu pegar os maiores investidores do mundo, onde que eles investem? Somente em empresas de fácil entendimento. E por que fácil entendimento? Esse fácil entendimento tem a ver com nível de competência? Não, não tem a ver com nível de competência. Poxa, quanto mais competente eu for para analisar, me, melhor eu vou conseguir analisar e maiores rentabilidades eu vou ter. Não tem nada a ver. O que acontece? O que é um setor de fácil entendimento? Por exemplo, o setor de água e saneamento. Setor de água e saneamento. Todo mundo precisa d'água? Todo mundo precisa d'água. Interessante. Então, o setor de água e saneamento sempre vai ter demanda. Sempre vai ter demanda. O setor de energia elétrica. Todo mundo precisa de energia elétrica? Sim, todo mundo precisa de energia elétrica. Quando tem um problema na, no abastecimento... Tem tarifa vermelha, tem, tem várias cores de bandeira, então a empresa ela consegue dar um jeito dela não parar de lucrar. Isso é um setor de fácil entendimento. Não quer dizer que seja para investir, não quer dizer que não seja. Mas agora, um setor de difícil entendimento. O que, que eu quero dizer com setor de difícil entendimento? Setor de commodities. Vamos dar o um exemplo aqui, por exemplo, de minério de ferro, como é o caso da Vale, como, um, por exemplo, celulose, como é o caso da Suzano que mais petróleo como é o caso da Petrobras o que, que acontece vamos pensar no caso da Petrobras que é uma empresa que a maioria das pessoas conhecem a Petrobras o que que ela vende petróleo tá A qualquer outra petrolífera do mundo o que, que essa petrolífera vende petróleo quem que comanda o preço do petróleo o mercado financeiro é o mercado como um todo ninguém não tem como a Petrobras dizer assim ó eu vou vender petróleo a tantos reais não tem não tem como, porque o preço ele é estabelecido no mercado internacional. E esse preço, mais do que isso, ele é cotado em dólar. E a gente também não controla o dólar. Então a gente, olha só, a Petrobras ela vende um produto que ela não controla o preço e além disso esse preço ele está cotado em dólares e ela não controla a cotação do dólar. Então ela não tem controle nenhum do preço do produto que ela vende, absolutamente nenhum nenhum, ou seja, ela está sempre num terreno de risco muito mais elevado do que no terreno em que a empresa de energia elétrica, a, a empresa do setor financeiro, a empresa do setor de saneamento e vários outros setores mais simples de se entender estão, entende? Então, quando eu me deparo com uma ação de uma empresa que está num setor desse extremamente complexo, poxa, tem que a ação tem que estar tá muito barata, a empresa tem que ser muito rentável para eu cogitar investir nessa ação. Via de regra, a gente evita esse tipo de setor de mais difícil entendimento. Então, principalmente, o commodity, setor de educação no Brasil, também é, é complexo, é muito dependente de FIES, e tem outros setores que, que têm alguns, alguns meandros, que fica, além de ficar difícil de analisar, não fica atrativo, porque você não consegue ter certeza do risco que tem aquele negócio tu não consegue ver poxa essa empresa é rentável ou não é opa ela é mas o dólar tava quatro reais e agora já tá a e chegou a quase seis agora há pouco tempo atrás então tudo isso por exemplo no caso da Petrobras interfere totalmente e muda totalmente o jogo então nós preferimos setores de fácil entendimento assim como todo investidor bilionário da bolsa certo quem geralmente quem quer encontrar uma, uma ação para dar uma grande tacada não, é, não são os grandes investidores. Os grandes investidores eles não ficaram grandes investidores assim, tentando achar ganhar uma porrada do dia para a noite e se arriscando de forma totalmente irresponsável. Não é todo mundo que é responsável, mas eu trato aqui como isso, como poxa, eu me expor só para querer ganhar dinheiro, isso é especular, isso não é investir, entende? O investimento ele vai muito além. O investimento eu faço com responsabilidade, eu faço com base. Não somente olhando, poxa, quanto lucro eu posso ter Aquele olhar extremamente Não, não ambicioso, ambição é bom Mas aquele olhar ganancioso Eu só quero ganhar e pronto E aí eu sigo dicas de investimento Recomendações e na verdade eu não foco Somente no que importa, tá? Então setores de fácil entendimento Esse é o foco do investidor, sempre em alta Até porque, poxa, isso dá menos trabalho? Sim, dá menos trabalho, mas também dá mais Rentabilidade no longo prazo Setores de, ent de entendimento mais complexo Geralmente tem muito mais risco, e aí, quando essas ações caem, elas caem muito mais do que aquelas que estão em um terreno mais tranquilo, certo? Vamos lá. Fernandes, preciso formar uma reserva de liquidez para alcançar mais rapidamente. Vou nas variáveis, na renda variável. Acredito que tu tenha te referido assim. Vamos lá, até tu formar a tua reserva de liquidez, tua reserva de liquidez não é renda variável, tá? Na verdade, poxa, quero investir em renda variável, quero investir em ações, quero investir em fundos imobiliários, quero investir em qualquer coisa em renda variável, eu já tenho que ter minha reserva de liquidez formada. Por quê? Pensa comigo. Faz algum sentido tu estar tá investindo com foco na tua independência financeira, tá? No momento que tu não precisa mais trabalhar, que tu trabalha por opção, aquele momento que as pessoas que não chegaram ainda querem chegar. 100% das pessoas. Faz sentido tu tá estar investindo lá. Se hoje tu for demitido e não tiver nenhum dinheiro para sacar... Imagina se tu tiver todo o teu dinheiro investido em ações, tá? E aí a bolsa cai 47,5%, como aconteceu até 23 de março desse ano, 2020. E aí, tu não tinha nenhuma reserva. Só que tu precisou resgatar um dinheiro porque tu foi demitido, porque o teu negócio ia mal, tu precisou fazer um aporte na tua empresa, enfim, qualquer situação de emergência, ou surgiu uma doença na família e tu precisou, precisava de um dinheiro para isso, poxa, tu ia ter que vender tuas ações. 50% mais baratos. Então, esquece a renda variável até tu formar a reserva de liquidez, tá? Enquanto está formando, aproveita o benefício de que tu tem tempo disponível para aprender a como investir com foco no longo prazo. Se tu hoje tem a tua reserva de liquidez formada e ainda não tem um método de investimento claro, tu tem que agir logo, rápido. Por quê? Porque tu já tem o dinheiro na mão. Se tu não tem o dinheiro na mão, se tu não tem a tua reserva de liquidez, ainda formada, enquanto tu forma, tu tem tempo para conseguir entender como tu vai investir com foco no longo prazo, que aí tu inclui investimentos de renda variável. O que não pode acontecer é tu tá formando a tua reserva de liquidez e aí, ah, o longo prazo eu deixo para depois, depois eu vejo, depois ou amanhã é nunca. Então tu tem que trabalhar com esses dois lados, enquanto tu forma a tua reserva, tu vai estudando e entendendo um método para tu investir com foco no longo prazo. Porque não adianta nada tu saber sobre o investimento. Você precisa de um método, um caminho, um passo a passo. Senão, tu não tu sempre vai ter dúvida, certo? Então, reserva de liquidez não tem renda variável no meio, tá? Pergunta do Thiago Colares: Vinícius, em janeiro de 2020 eu investi em dois CDBs até 2024. Se eu tirar e colocar em títulos públicos, qual a minha perda? Isso depende, tá, Thiago? Porque acontece. Quando tu investe num CDB, existem duas opções de CDB, tá? Tem o CDB que é o tradicional e tem o CDB com liquidez diária. Provavelmente o teu tem prazo para 2024. Todos, na verdade, têm prazo. Tu tem que, primeira coisa, saber se o teu é de liquidez diária ou não tem liquidez diária? Se tem ou não tem, se é o tradicional, o convencional ou se é o com liquidez diária. Se tiver liquidez diária, tu pode resgatar a qualquer momento, não tem prejuízo nenhum. Se não tiver liquidez diária, não necessariamente tu vai poder fazer o resgate. Tu vai ter que negociar isso com o banco emissor. Quem é o banco emissor? O banco que emitiu esse CDB. Então, por exemplo, se tu fez, se tu investiu em um CDB diretamente no banco onde tu tem conta aberta, Aquele lá provavelmente, não necessariamente, mas provavelmente aquele é o banco emissor, certo? Agora, se tu investiu em um CDB por meio de uma corretora, aí tem um banco emissor lá. Nenhum CDB é da corretora, né? O CDB ele é sempre emitido por um banco. Aí tem que entrar em contato com esse banco e conversar com eles. Em alguns casos eles não vão permitir, tá? Em outros casos eles vão permitir, mas entretanto, contudo, todavia, o que que vai acontecer? Eles vão te dizer, ó, oh, tu não vai ter rentabilidade nenhuma, tu devolvo o dinheiro que tu investiu, a tua rentabilidade vai ficar comigo, porque o nosso combinado era até 2024, tu tá querendo resgatar antes. E outros vão te imputar, podem querer te imputar até um prejuízo, um deságio que se chama nisso. Então tem que entrar em contato com eles, tá? Pra ver se tu consegue resgatar. Não necessariamente tu vai conseguir resgatar. Pergunta da Camila. Essa semana marcou a retomada das ações? Não tenho a mínima ideia, Camila esqueça isso, por favor, esqueça. Tu não tem que identificar quando que as ações voltaram a subir, porque tu nunca vai saber quando as ações voltaram. Poxa, depende do horizonte de tempo que eu olhar. As ações estão subindo, tá ok, mas vão continuar subindo até quando? Será que elas vão continuar subindo? Será que não é uma alta depois vem uma queda? Será que agora a bolsa realmente não vai subir pra caramba e dobrar nos próximos três meses? Tudo pode acontecer muita gente me diz poxa o dólar está muito alto para entrar agora tá bom tem gente que me fala isso desde o dólar a três reais está tudo bem eu escuto só que não existe isso a gente não tem como saber se vai subir ou se vai cair tá quando tu foca nisso em tentar encontrar a retomada de algum investimento o momento da inflexão para onde vai o investimento tá pisando em areia movediça como assim areia movediça tu está focando em algo que tu não tem controle quando tu foca em algo que tu não tem controle, tu não tem resultado, tu só tem dúvida, ansiedade. Se tu continuar focando nisso, tu vai continuar a te pergunta. até a bolsa voltar a subir, realmente entrar em um ciclo de alta, tu vai continuar te perguntando, será que foi essa semana? Aí na outra semana tu vai te perguntar, será que foi essa semana? Será que é essa semana agora? Será que é essa? E aí tu vai, poxa, o teu investimento, mesmo que tu ganhe dinheiro, vai ser horrível, porque vai estar te fazendo mal o teu processo de investimento entende porque tu vai estar sempre com ansiedade com dúvida com preocupação será que agora não existe o agora não existe é agora o momento de investir em ações é agora o momento de investir em tal investimento não existe isso o que que te dá mais resultado no longo prazo tu saber te expor aos investimentos não queria adivinhar quando um vai subir quando um tá subindo qual é a perspectiva? Não existe perspectiva, gente. Não existe expectativa, não existe, não existe projeção. É tudo achismo, e alguns achismos são científicos, mas não deixam de ser achismos, tá? Então eu entendo que tem toda uma indústria da, da notícia, uma indústria da, da análise que quer te fazer acreditar que existem pessoas que conseguem prever o futuro, mas não tem como. Não tem como. E numericamente, rende mais no longo prazo do pra saber te expor aos investimentos. Ao invés de conseguir adivinhar qual que vai ser a grande porrada, numericamente falando, contabilmente falando. Então não tem porquê tu querer adivinhar o que que vai acontecer. Tu não vai conseguir adivinhar, nem eu, nem tu, nem ninguém, absolutamente ninguém. E se isso rende menos no longo prazo e te dá ainda mais trabalho para que seguir isso, para que continuar, entende? Então não sabemos. A bolsa, o que, que eu destaco para muita gente, a bolsa pode cair mais 50%, gente. Assim, ó. E mais de 50%? Tranquilamente. Tranquilamente e pode voltar a subir. Tu está preparado para o quê? Para que tu está preparado? Para os dois momentos ou tu tá sendo frágil e tá preparado só para um momento? Só para alta ou para queda? Se tu tiver só para alta ou para queda, tu tem 50% de chance de ganhar dinheiro. Se tu tiver preparado para os dois, tu tem 100% de chance de ganhar dinheiro. O que, que tu prefere? 50% ou 100? entende então tu tem que desligar a chave do investidor da esperança pois será que agora as ações sobem esquece tu não consegue prever isso e ligar a chave do investidor sempre em alta assim tu consegue blindar o teu patrimônio das quedas e consegue alavancar a tua rentabilidade com a bolsa em qualquer direção tá bom Fernando hoje aconteceu algo meio estranho as ações da Suzano e JBS etc subiram mais hoje com dólar a 5,28, do que ontem, às 5 ,38. O que pode ter acontecido? O que pode aconte ter acontecido é o que aconteceu. Co como assim o que aconteceu? Gente, vamos lá. Quando eu estou investindo em uma ação, quais são os fatores que movem o preço de uma ação? São vários. É Principalmente a expectativa dos investidores. A maioria dos investidores é investidora de esperança. E eles investem com base nas suas expectativas. Se eles estão mais confiantes, eles vão lá e compram mais uma ação como tem muita gente comprando aquela ação o preço sobe se eles estão com mais medo eles começam a vender aquela ação que eles já têm eles começam a vender alguns começam a vender ações que nem têm usando uma estratégia algumas estratégias que tu pode fazer uma venda de uma ação sem ter ela tu pode alugar uma ação e vender tu pode poxa tem várias operações que, que dá para fazer e que a gente não faz porque não faz sentido nenhum fazer isso mas isso vai fazer o que o preço da ação cair a expectativa que eu tenho sobre Aquela empresa, isso interfere no preço, a expectativa que os investidores, eu não, a expectativa que os investidores têm sobre a empresa, a expectativa que os investidores têm sobre o setor daquela empresa, a expectativa que os investidores têm sobre a demanda, possível demanda dos clientes para comprar os produtos daquela empresa, para comprar os produtos daquele setor, o, a cotação do dólar também influencia? Tudo influencia, tudo, absolutamente tudo influencia. O nível de emprego e de desemprego influencia no preço de qualquer ação, porque isso mexe com as expectativas dos investidores. Então, basicamente, tudo influencia, são muitas variáveis e nenhuma delas tu controla. Onde que tu tem que focar? Na empresa, na análise da ação. É aí que tem que estar o teu foco. Tu tá focando exatamente pô, no que aconteceu de ontem para hoje, não tem como saber por que, que subiu, por que, que caiu em um dia. Que sai em um ano, não tem como saber. O investimento, o preço de qualquer investimento no curto prazo se comporta como o um andar de um bêbado. Basicamente, os preços se movem por medo e ganância. Quanto mais medo tem, mais os preços caem. Quanto mais ganância tem, mais os preços sobem. Não faz sentido tu investir o teu dinheiro olhando o preço de uma ação num dia e no outro dia também. Tu tá apostando, tu está especulando, nada de errado com isso. Só que isso não é investimento. Nem aqui, nem em qualquer outro lugar do mundo. Investimento é o que? Tu analisar uma ação, se tu, eu estou falando investimento em ações agora, tá? Analisei uma ação, eu vi que aquela ação é barata, é de uma empresa rentável, pouco endividada, ou seja, por isso ela não tem tanto risco nas crises, principalmente nos momentos de turbulência econômica. Pronto, eu vou comprar, vou me tornar sócio dessa empresa porque ela é rentável, porque eu paguei barato por ela e porque ela é pouco endividada, ou seja, tem um risco. Mais reduzido. E aí, o, o que interfere no longo prazo? O que, que faz? Qual é a única correlação que a gente enxerga entre o preço de uma ação, o que, que move o preço de uma ação? Qual é a única relação que a gente consegue identificar, tanto aqui no Brasil quanto em qualquer outro lugar do mundo? É só uma relação que existe. E é só no longo prazo, no curto prazo não funciona. É o que o preço de uma ação sobe ou cai à medida que o lucro da empresa sobe ou cai no longo prazo. De quanto em quanto tempo uma empresa divulga o seu lucro? A cada três meses, certo? Então a cada três meses tem a divulgação do resultado financeiro de uma empresa. Ou seja, ou seja, se eu olhar o preço das minhas ações em um intervalo de tempo menor que três meses, não faz sentido, porque não mudou nada, absolutamente nada. O que mudou? O preço da ação pode ter mudado. O resto, a rentabilidade da empresa, o endividamento da empresa não vai ter mudado, porque ela nem divulgou novamente o resultado financeiro do último trimestre. Então, poxa, se eu ficar toda hora olhando meus investimentos, não faz sentido nenhum. Isso só vai te dar ansiedade, medo, dúvida, preocupação, não vai te dar resultado. Se tu estiver fazendo isso com o objetivo de ganhar dinheiro no curto prazo, tu está especulando, tu não está investindo. E não tem nada de errado com especular. Tu só tem que definir o que, que tu vai fazer. Se tu vai ou especular, ou investir, porque essas duas coisas não combinam, entende? Então é impossível saber o que acontece com o preço de uma ação em um dia, uma semana, um mês, três meses, quiçá um ano. Por isso que eu digo, vai investir em renda variável é só o dinheiro que tu tem para investir com foco no longo prazo, senão tu vai ser mais uma pessoa que vai muito provavelmente, não certamente, mas muito provavelmente perder dinheiro investindo em renda variável e colocar a culpa nos investimentos de renda variável. Quando na verdade tu confundiu investimento com especulação. Se tu quiser especular tudo bem, eu não sou a melhor pessoa para te ajudar, tá? Mas se tu quiser investir aí a, a linguagem, o pensamento, a análise é totalmente diferente, tá? Se o preço de uma ação, olha só, se o preço de uma ação subiu, pode ser simplesmente porque um fundo de investimento grande foi lá e comprou muitas ações naquele dia. Se o preço de uma ação caiu do um dia para o outro, de uma semana para outra, de um mês para o outro, se caiu muito, pode ser porque um grande fundo de investimento vendeu todas as ações ou grande parte das ações que esse fundo tinha daquela empresa. E simplesmente essa pressão por uma grande venda gerou uma queda. Então, no curto prazo, é impossível, impossível. Enquanto focar no longo prazo, vai dar dúvida, vai dar medo, vai dar ansiedade, vai dar preocupação, não vai dar resultado consistente. Pedro Araújo, como saber se já tem uma boa reserva de liquidez? Reserva de liquidez é uma quantidade de dinheiro que tu tem, que tu acumula para tu poder ficar tranquilo em momentos que para a maioria das pessoas seriam desesperadores. O que eu quero dizer com isso? É para tu ter para emergências, para tu ter para, poxa, bater o carro e bem naquele dia tava sem seguro, para qualquer situação de emergência ou uma oportunidade que possa surgir, tu tem um dinheiro na mão ali para sacar e utilizar para aquilo, tá? O que, que eu indico para as pessoas, tá? Pelo menos seis vezes os teus gastos mensais. Depende muito da natureza da tua profissão. Por exemplo, se tu é funcionário público e tu quiser ter três meses, tu tem uma grande previsibilidade de renda. Tu pode ter, não tem problema nenhum. Agora, se tu for, por exemplo, funcionário de uma empresa privada, aí eu considero que tu tem um, querendo ou não, um risco maior de demissão. Então, eu considero interessante tu ter pelo menos seis meses. Se tu for autônomo, profissional liberal, empresário, Tu tem um nível de risco na tua profissão maior. Então eu considero interessante ter 12 meses dos seus gastos mensais. Mas tu vai ter essa quantidade de vezes dos teus gastos mensais, não, não da tua renda mensal. Vai ter investido num investimento em que tu tenha baixo risco, alto nível de segurança, baixo risco, alta liquidez para poder sacar a qualquer momento e a rentabilidade vai ser baixa mesmo. Certo? Porque esse dinheiro é um colchão. É para tu conseguir deitar nesse colchão de dinheiro nos momentos em que seriam um desesperadores se tu não tivesse ele. Depois que tu rompe essa etapa, aí tu começa a formar a tua carteira para o longo prazo, certo? Vinícius, para conseguir montar minha carteira, eu preciso comprar primeiro ações para depois comprar os seguros, dólar e ouro? Se nesse meio tempo cai muito a bolsa, o que eu faço? Fico em dúvida com o tempo. Marcos... Tu tá na última turma, tu entrou na última turma do programa Investidor Sempre em Alta, né? A turma 5. No módulo automatizar tem a resposta para essa pergunta. O que, que eu te peço? Não faça nada até concluir as aulas do programa. Porque se tu não concluir, tu não vai ter todo o passo a passo para executar, entende? Então a resposta tá lá no módulo 5, no módulo automatizar. Poli. Boa noite, professor. Se eu tiver ações e fundos imobiliários em corretora e ouro e dólar em outra, é viável? Ou é melhor tentar deixar tudo isso a uma corretora, isso buscando as menores taxas? Pode usar mais alguma é corretora, não tem problema nenhum, tá? É como ficar melhor o gerenciamento para ti. Se realmente ficar chato investir por duas corretoras para ti, na tua concepção for chato, tu concentra. Mas, por exemplo, eu invisto por meio de duas corretoras, não vejo problema nenhum com isso, tá? Rafa Silva, penso a longo prazo e gostaria de estar com mais ações para ter uma rentabilidade maior no futuro. Como a bolsa subiu muito essa semana, Vale mais a pena comprar agora ou esperar uma possível queda? Esqueça o momento presente, Rafa. Esquece o momento presente. Olha só o que, olha a pergunta que está me fazendo. Vale a pena comprar agora ou esperar uma possível queda? E se a queda não vir? E se a é bolsa engatar uma alta agora e nunca mais voltar a esse mesmo patamar? Ela subir 500% depois cair 50%. Poxa, a gente nunca mais voltou para o patamar de 2002. Nunca mais voltou para o patamar de 2002. Pode ser que a bolsa nunca mais volte. Agora, pode ser que ela caia 90% ainda. É nesse ambiente que tu tem que aprender a viver. Um ambiente de incerteza, 100%. 100%, 110% de incerteza. Então, como que tu navega, como que tu vive num ambiente de incerteza? Tu tem que ter a capacidade, a capacidade, a certeza de conseguir lucrar tanto se as ações caírem quanto se as ações subirem. E tu não vai conseguir fazer isso investindo somente em ações. Por isso que tu combina investimentos. Por isso que o investidor sempre em alta, ele nunca analisa somente ações para investir. Ele nunca foca somente fundo imobiliário. agora é a hora do dólar, agora é a hora do ouro, agora é a hora das ações. Não existe isso, não existe hora de alguma coisa ou outra. Agora é o super momento que do super ciclo de alta das ações ou é o momento de baixa, meu Deus, vende tudo. Não. Não, isso é tudo material publicitário com outros objetivos. O fato é: se tu não está investindo na bolsa hoje, tu já deixou de lucrar hoje. Se tu não começar amanhã, tu já vai deixar de lucrar amanhã. Se tu não começar depois de amanhã, tu já vai deixar de lucrar depois de amanhã. Então, tem que começar o quanto antes, não importam os preços. Se tu combinar os investimentos e, de forma que tu consiga lucrar com a bolsa em qualquer direção, tá? Mas não existe o momento, o melhor momento, esquece isso. Isso é o que querem que tu acredite, para tu achar esse mundo complexo e continuar continuar não sei se tu faz isso mas a maioria das pessoas faz continuar pagando sendo dependente de pessoas que te recomendam investimentos porque aí tu acha que é complexo tu acha que é difícil entender puxa não sei analisar quando a ação vai subir eu não sei analisar quando a ação vai cair então eu tenho que pagar alguém algum profissional algum especialista que me diga o que fazer quando nenhum grande investidor faz isso. Nenhum grande investidor foca em expectativas. Eles focam no fundamento, eles focam na estratégia, eles focam na alocação, na exposição aos investimentos. Certo, gente? Se tu realmente curtiu esse vídeo, se te ajudou, se tirou tuas dúvidas, se isso realmente foi relevante para ti, o que eu peço para fazer agora? Aqui embaixo tem algum botão de curtir, de like, gostei, alguma coisa assim. Um coraçãozinho, clica nele, porque assim a rede social ela entende que esse assunto é relevante e distribui para muito mais pessoas. Tu vai ajudar tanto a mim a espalhar minha mensagem, quanto mais pessoas a receberem esse conteúdo, certo? Se você já conhece algumas pessoas que, poxa, tem dúvidas que foram respondidas nessa consultoria gratuita, compartilhe esse vídeo diretamente com essas pessoas, manda nos grupos do WhatsApp, só não deixa essa mensagem morrer aqui, combinado? Além disso, te dou uma recomendação. Aproveita se tu ainda não faz isso. Me segue no Instagram. Meu Instagram é marino vinícius marino vinícius. Porque toda quarta-feira às 19 horas rola essa consultoria gratuita e tu pode vir entrar ao vivo comigo ou mandar tuas perguntas nos comentários que a gente realmente vai destroçar essas dúvidas de forma que tu consiga avançar para se tornar cada vez mais, chegar mais próximo de se tornar um investidor ou uma investidora sempre em alta e se porventura tu quiser ir além e receber conteúdos complementares que não vão para nenhuma outra rede social praticamente todo dia onde eu mando sacadas conteúdos exclusivos de forma praticamente diária mesmo tu tem que entrar no meu grupo no telegram chamado galera sempre em alta o que acontece no telegram eu mando áudios eu não preciso parar ter gravação câmera luz microfone nada disso eu tô fazendo alguma coisa toda uma consultoria para um aluno eu tô investindo meu dinheiro eu tô lendo alguma coisa tem um site eu consigo mandar para lá certo então eu produzo muito mais conteúdo lá para a galera sempre em alta no telegram se tu quiser ter acesso a tudo isso o que, que tu tem que fazer tá se tu tiver me assistindo pelo youtube o link está aqui embaixo no box da descrição se estiver me assistindo pelo facebook o link está nos comentários se estiver assistindo pelo instagram o link está no meu perfil no instagram arroba marino vinícius clica naquele link clica em Telegram e entrar no grupo gratuitamente e pronto. Tu vai estar dentro do grupo Galera Sempre em Alta e vai receber essas sacadas para conseguir ter atalhos, macetes, técnica, estratégia mais pormenorizada para tu conseguir também blindar o teu patrimônio das quedas da bolsa e alavancar a tua rentabilidade com a bolsa em qualquer direção, tá bom? Foi um empresário enorme estar aqui contigo hoje. A gente se vê em breve. Um grande abraço e até mais.